lá, caralho. Vai lá. Anda. Tens de ir aqui devagar. Mas não é por aí, põe nada. É em frente. Queres ir para onde? Lá para baixo. A lama? Passar por ali. Era aqui. É. Uma picada toda. Tens aqui também? É, não tem que cagar. Dá para fazer gestão. Não vais ao buraco. Um bocadinho grande. Deixa-me ir outra vez. Mais para a esquerda, mais para a esquerda. Filmado aqui dentro é que estás com ideias?